Oi, oi, meus amores. Já são meia-noite e parece que a minha cabeça só funciona de noite, de madrugada, de dia. Parece que ela se desliga, sabe? Essa quarentena tá afetando um pouco. E aí, como é que vocês estão? Me digam como é que vocês estão. Vocês estão bem? Deixa aí nos comentários dizendo se vocês estão bem, como é que vocês estão passando nessa quarentena. Enfim, eu cada dia que passo tô cometendo mais loucura, né? Hoje eu tô querendo me ver de cabelo cacheado. Então eu vou tentar cachear meu cabelo usando esses negocinho aqui. Usando papel alumínio, porém o meu papel alumínio já tá acabando. Vê só que loucura. O papel alumínio já tá acabando. E eu acho que eu fiz pouquinho. Se faltar, eu vou ter que usar o resto do meu papel alumínio que tá ali. Eu vou trazer vocês junto comigo, pra vocês verem eu fazendo, né? E ver se vai dar certo, né? Porque como vocês sabem, meu cabelo não é mais aquele ondulado, cacheado. Meu cabelo agora é liso, né? Então, vamos ver se isso aqui realmente funciona. Eu vou usar esse cremezinho aqui, tá? No meu molho de seda. Comprei faz algum tempo. E eu só uso ele só pra dar uma ondulada aqui no meu cabelo, né? Quando eu tô presa de escovar essas coisas. Pronto, meus amores, já terminei. É, eu tive que fazer grossinhos assim, tá vendo? Porque o meu rolo de papel alumínio era pequeno e fino, né? No instante ele acabou. Então eu tive que me virar com o que eu tinha, né? Eu confesso a vocês que eu tô um pouco arrependida com medo do resultado não valer a pena. Mas como é baratinho, né? O papel alumínio, depois eu valo e compro outro. Não tem problema. Daqui a pouco vocês vão ver o resultado, tá? Agora eu vou dormir e a gente só vai ver o resultado amanhã. Agora eu vou orar pra que dê certo, né? Fique bonitinho, pelo menos. É isso. Pronto, meus amores, acordei, já tomei banho, tudinho, né? Tô precisando sair, vou levar a Braia pra tomar vacina. O cabelo não secou totalmente, porém eu vou ter que tirar assim mesmo. Já sequei no secador, já passei o secador aqui, mas não deu muito não. Mas mesmo assim, vou tirar quando tenho que tirar, né? Então vamos ver o que vai dar. Minha franja não teve como eu costurar, tá?
Não deu tempo de eu esperar ele, ele tá totalmente pronto. Pronto, meus amores, terminei, né? E o resultado foi esse. Porém, foi esse porque eu não pude esperar meu cabelo secar e nem sequei mais ainda no secador. Porém, se você fizer aí e deixar o tempo certo, né, pra esperar o seu cabelo secar. Outra coisa, quanto mais fino você fizer, melhor fica, seca mais rápido, tá? Então, foi por isso que o meu não deu muito certo. Porém, eu gostei, ficou ondulado, legal, gostei. Espero que vocês tenham gostado, tá? Se você quiser usar essa biquinha aí na sua casa, me avisem. Me mandem a foto, tá? Segue lá no Instagram, compartilhe esse vídeo. É isso. Um beijo.